Dr. Richard, o que a energia magnética pode fazer pela saúde das pessoas? A bioenergia é a base de todas as formas de vida nesse planeta. E a bioenergia é de origem eletromagnética. Portanto, é a energia magnética que comanda a microbiologia celular. Então, em última instância, é a energia eletromagnética que faz a comunicação intercelular. É através da energia eletromagnética que o nosso cérebro se comunica com as instâncias superiores, mais sutis. É através da energia eletromagnética que o nosso cérebro comanda todos os nossos órgãos do organismo e é através da energia eletromagnética que ocorrem, afinal, todas as reações que permitem a vida orgânica no planeta Terra. Doutor, segundo estatística publicada na revista Veja, 8 entre 10 brasileiros sofrem de problemas da coluna. Quais são as causas disso? Essa questão é muito importante que seja bem compreendida. Por isso, eu gostaria de te mostrar no gráfico. A causa está exatamente nos maus hábitos de vida, na vida social, no dormir e no trabalho. Estes maus hábitos, eles acarretam, através do tempo, patologias da coluna. E temos diversas patologias da coluna, como...